parece coisa boa. Esse lugar não vai aguentar muito. Ameaça.
abordar o alvo. O Império ainda não sabe o que está embaixo do nariz deles. Mas eles vão acabar achando o esconderijo. Vamos continuar. Nem sinal do esconderijo do caminho ainda.
Seu inimigo. Acertei de novo. Ataca o invasor. Tomara que não. Thank you.
Vamos aproveitar para fazer umas mudanças. Que estamos no lugar certo. O que você acha? Thank you.
Chegando perto. Não fica para trás. Teve uma correria para evacuar. Rápido, pessoal, por aqui. Depressa! Você vem com a gente? Preciso continuar aqui mais um pouco. Vão, não temos tempo. Eu vou selar a passagem atrás de vocês. Calma aí. A Seriunda me mandou. Mestre Yunda, você usou a força. Você é Cal Kestis. Para de ir. O Império já tá vindo. É. É por isso que isso tem de voltar para Mestre Yunda. Esses códigos de contato não podem cair nas mãos do Império. Cuidado! Toma isso.